tira a mãozinha da boca, bebê. Você tá cantando, bebê? A menina, o que você tá falando aí? Você tá cantando? Papai, você tá cantando. É, minha filha, que tanto de emoção que você coloca na sua música. Cadê o uau-au? Hein? Cara de bravo. Tá com fome ainda, minha filha. Já mamou tanto. Fala com o pessoal, tira a mãozinha. Tira a mãozinha da boca. Falou tchau agora que o braço do papai tá doendo. Isso, tchau.